Estamos de volta no Líder Piauí e aqui com o presidente do CRC Piauí, Josafan. Josafan, como eu falei, voltamos com o resultado da tua roda da vida. Você preencheu o nosso formulário e está aqui o seu resultado. Olha, você deu nota em cada uma dessas áreas da sua vida. Vamos começar pela maior carreira. Você deu nota 8. Como é que você faz para chegar a esse nível de de resultado na sua vida, a carreira profissional? É, a carreira, na realidade, foi uma... É, sempre priorizei minha carreira, me dediquei exclusivamente à minha carreira profissional. É, eu, eu sempre... Até à até noite em casa eu sonhava com o que eu ia fazer no dia seguinte, né? Sempre priorizando. Tanto é que eu talvez tenha até falhado um pouco é, na, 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 na criação dos meus filhos, na educação, porque... Eu, e isso ficou a cargo da minha mulher, que é uma verdadeira heroína, quem cuidou de tudo, porque eu... Sempre priorizei minha carreira profissional, me dedicava assim quase que integralmente. Né? Foco total na Foco carreira Foco total. Né? Perfeito. E aí na menor você deu nota 1 na área da saúde. É, realmente eu reconheço que eu não me cuidei, preciso me cuidar ainda. Até agora mesmo eu, eu fico sempre adiando, eu vou amanhã, eu vou depois, eu, eu preciso fazer check-up e realmente eu, me, é uma, é, eu corro um risco muito sério né porque eu não soube me cuidar e, mas eu acho que é tempo eu eu estou agora eu vou me matricular numa academia porque até para caminhar é difícil para mim que eu, eu gosto meu horário é 8 horas na empresa mas eu chego às seis é porque eu gosto mesmo eu gosto dia, de chegar cedo cedo mesmo né? é um vício mesmo é um costume que eu não, eu não deixo né mas é realmente eu não, não estou me cuidando e preciso me cuidar muito. Ao preencher essa roda da vida, mexeu um pouquinho com a sua zona de conforto? Você conseguiu é, identificar realmente áreas que precisam de cuidados? Ah, com certeza. É essa da saúde principalmente, né? Eu senti que há necessidade de me cuidar mesmo. Eu preciso mesmo disse. E eu, embora com, com a idade para muitos até avançados, eu, eu tenho muita discussão para trabalhar. Até porque a nossa profissão, como eu disse agora eu, recentemente num evento em Brasília do Conselho Federal, Sim. uma das maiores autoridades no país em contabilidade, e que está próximo dos 70, ele disse que a nossa profissão é muito boa, porque a gente, se a gente tiver luz, a gente vai até os 100. Não, é, cada, cada dia a gente adquire mais experiência, mais. Né? Então, eu tenho tempo, muito tempo ainda para me cuidar da minha saúde, até porque eu. Sou abençoado porque eu nunca nunca faltei um dia de trabalho por motivo um de, de, de doença, seja ela qual for, uma pequena gripe, nada me abala. Eu sempre mantenho firme. Mas é importante ir um pouquinho mais além disso. Ah, né? claro, claro. Você Aí, hoje isso... é um líder de uma classe né, e precisa cuidar dessa classe. Ah, com certeza. Precisa do seu líder maior, que é o seu representante presidente. Pois é, eu tenho que dar esse bom exemplo também, né? <risos> claro. <risos> sem dúvida nenhuma. E esse é o objetivo da Roda da Vida. E outras áreas também que você poderia estar é, tá olhando e comentando rapidamente? Relacionamentos. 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 Eu... eu uma, das, uma das principais ferramentas minhas, seja em gestão ou na convivência com, com colegas, eu sempre eu prego muita humildade, né? Eu sou um homem de, de costumes simples, de, de família humilde, então eu, isso nunca me subiu a cabeça, eu estar num cargo, esse cargo mais importante na empresa, dessa empresa que eu trabalho, mas nunca nada me subiu a cabeça. Minha sala foi sempre aberta a todos, Sim. então a humildade, a simplicidade. Não, eu me sinto mal quando eu viajo para grandes eventos, quando eu estou naqueles hotéis cinco estrelas... Eu não gosto daquele tipo de comida, eu gosto daquela comidinha caseira, uhum. eu gosto de dormir de rede, né? então eu sou muito simples. Em cima disso aí, eu consegui realmente ter, pô, me relacionar muito bem e liderar, graças a Deus, muitas pessoas. Ainda né? hoje me tem assim muita admiração pela minha simplicidade. E eu consigo tudo com, com tudo isso, sem exigir nada, sem cobrar muito, sem punir ninguém. Nas áreas que eu passei, eu nunca demiti um funcionário, nunca demiti, né? sempre procurei. É, conversar, brincar, né? e graças a Deus eu fui bem sucedido até agora em tudo isso. Então essa área de relacionamento realmente é a área que te dá muito prazer em me trabalhar. Dá, me dá muito prazer. Eu diria que poderia ser chamado de sua área de alavancagem. Se a gente fosse estar tá, desenvolvendo aqui um processo de coaching, nós estaríamos trabalhando algumas estratégias para te dar prazer ainda mais, até para buscar motivação para melhorar as outras áreas. É. Né? É. Esse é o objetivo da roda da vida. Você é um líder, mas nós falamos e percebemos durante a nossa conversa, que você não for, não nasceu líder, não nasceu alguém forjado na liderança, como algumas pessoas acreditam. Você se fez um líder, você acredita que o líder é preciso ser feito ou você acredita que o líder nasce feito? Não, eu acredito que ele, ele tem que se, se fazer, se líder. fazer ele, líder, ele tem que conquistar isso, mas conquistar... Como você fez isso, José? é É com, com espontaneidade, com simplicidade, né? Eu acho que não se compra liderança né Se conquista né conquista com, com, com trabalhando em equipe delegando poderes né principalmente eu sempre costumo mesmo estando no, no mais alto posto eu sempre procuro é, me aliar a, aos assessores mais próximos pedir para eles alguma sugestão né? estou sempre aberto ao diálogo e principalmente trabalhar em equipe né delegar poderes a todas os meus subordinados, né? Que eu não, eu não gosto nem de usar esse termo, né? A todos os meus colaboradores e amigos, né? Então é assim. Eu acho que, deve se, que se conquista a liderança. Hoje você representa uma classe muito importante em todo o país. São quantos contabilistas hoje que estão no conselho? Hoje no, no conselho do Piauí nós temos quase 6 mil profissionais, né? 6 mil profissionais. É, são muitos. É, são muitos. E no Brasil são quase 600 mil profissionais, né? É uma classe muito poderosa e muito importante. E às vezes eu, eu, eu ainda lamento que está faltando ainda um pouco de reconhecimento da sociedade, que às vezes não conhece a importância do contador para a economia do país e para a sociedade de um modo geral. Então a nossa categoria é importante, não só agora nesse momento de crise, mas, mas sempre foi muito importante e nós queríamos esse reconhecimento estamos buscando isso. Eu acho que nós já conquistamos, mas. Ainda falta transparecer para muitos, principalmente na mídia, essa importância do contador, não só para a empresa, mas para a família, para o orçamento familiar e de uma forma geral para tudo. Né? Hoje ele é visto mais como uma espécie de consultor, porque através das informações é, disponibilizadas pelo contador, é, o, o empresário, o gestor, pode tomar as decisões mais importantes da empresa. Né? principalmente agora nesse momento de crise, em que o contador pode, através do fluxo de caixa, levar ao gestor o que é está que saindo mais, o que é que ele pode conter. Então tem inúmeras informações que o contador disponibiliza. Hoje, hoje o gestor, o empresário, no modo geral, se nós falamos da iniciativa privada, ele não pode fazer nada sem consultar a contabilidade, sem consultar o seu contador. Sim. Eu, eu, eu sempre digo que o contador é como um médico para a pessoa física, né? o ser humano. Que, é, a importância do contador para, para a empresa é, é, é como se ele fosse um médico né? do, do empresário, da empresa, assim, da, da, da entidade. Né? Ou seja, é mais estratégico do que qualquer outra área. É, é mais estratégico. Hoje acabou aquele consultor, aquele contador arcaico. Que era o chamado guarda-livro, né? Sim. Que ele, era, ele estava na empresa só para preparar guias de tributos para recolher. Hoje não. Hoje, hoje os seus assessores, os seus auxiliares fazem isso. Ele se preocupa é, é com fluxo de caixa, é com, é, com planilhas financeiras, é com informações as mais variadas possíveis para o de da empresa. Da expansão. Primeira coisa que você tem que buscar é realmente o apoio de um contador. É, o apoio do contador é imprescindível, desde a constituição da empresa. Da né? empresa. empresa. É, eu, eu costumo dizer: seja amigo do seu computador para que você possa realmente ter sucesso empresarial. É isso. Eu... eu aprendi na pele. É, eu, <laughs> e, e hoje com, com a com os controles né, que o governo tem, Sim. o contador não pode fazer milagre, não. A, a, a legislação está aí para ser cumprida. Hoje existem sistemas que, que cruzam informações de toda a natureza, né, o, o físico federal, o estadual, você tem toda a sua vida ali dentro já. Né? Você tem que realmente ter muito cuidado, muito zelo, né? e você, deve, você tem que dar poderes... E ao seu contador para que ele haja né, dentro da lei, lei. para evitar trastornos futuros. Né? Perfeito. Nós estamos comemorando o dia do contabilista. Quais foram as principais conquistas do contabilista no cenário tanto nacional quanto estadual, Josafá? É, no, no cenário é, nacional, é esse reconhecimento que está chegando a, a, ao profissional contábil. Por exemplo, o ano de 2013 o Conselho Federal elegeu o ano da contabilidade do país. Não se conseguiu tudo, mas já agora já em 2016, em recentes pesquisas da empresa italiana, mostrou que o contador no Brasil vai ser uma das profissões mais promissoras em 2016. Né? Então esse reconhecimento chegou já à nossa categoria. E aqui no Piauí são inúmeras nossas conquistas. Né? Eu, agora três meses que assumi o a, ao Conselho Regional de Contabilidade, nós já estamos conseguindo muitos feitos. Né? Em menos de dois meses nós realizamos mais de 16 cursos, é, dentre de, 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 de os quais 1.026 eram profissionais da contabilidade, só o restante era estudantes, são estudantes, né? De 1.026 participantes? De 1.400 e, e pouco, 1.026, 1026 eram, eram, eram profissionais, profissionais, né? profissionais. Então nós estamos com muitas conquistas, estamos praticamente certo a implementação de um mestrado em contabilidade, que é uma coisa inédita, nunca existiu no Piauí, o um mestrado em contabilidade, os colegas, os acadêmicos têm que se deslocar para outros estados. Sai por uma fortuna se conseguir fazer um mestrado. E nós estamos, graças a Deus, praticamente concluído. No dia 11 e 12 de maio agora já vem uma, uma, uma professora de, dessa entidade que nós estamos para fazer o mestrado. Já fazemos uma seleção aqui. Sim. Estamos pleiteando uma vaga no Conselho de Contribuintes do Estado do Piauí. que O contador não tem assento. No, no, conselho. No, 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 no Conselho de Contribuinte, que é uma coisa essencial, a presença de um contador lá. Né? Então, a, o, o empresário fica desassistido de um profissional que, que faz tudo, do, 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 oriundo daqueles altos de inflação, passou por um contador. No Conselho de Contribuinte do município também, nós tam, vamos lutar para conseguir uma vaga. Hoje, nós só temos assento na, na Junta Comercial do Estado do Piauí. Sim. Então, são muitas conquistas. Muitas conquistas e... Nós estamos pleiteando cada vez mais. Existem a... algumas outras metas, alguns outros objetivos que é, você poderia ressaltar? A, a, a meta maior que nós estamos tentando também conseguir é aproximar mais o profissional contábil do, do, do Conselho Regional. Porque esse profissional, às vezes, só procura o conselho nas horas mais, que ele mais precisa. Mas ele, ele tem que participar mais dos eventos, né? Está certo. Parabéns. Aí não apenas pelas realizações, mas principalmente pelo dia do contabilista. Eu tenho muito respeito por vocês e acredito... Que a sociedade também está tendo esse reconhecimento que você tanto falou aí, tanto busca. Tá certo? Uhum. Quero, para encerrar, José, vou te dar de presente esse livro, a qual sou um dos coautores. Aqui tem um artigo que fala sobre inteligência emocional estratégias emocionais para você ser bem-sucedido que é o Manual das Múltiplas Inteligências. Tá? Uhum. Quero te agradecer a participação aqui no nosso programa, tá? Parabenizar mais uma vez pelo Dia do Contabilista e dizer que a gente está aqui à disposição de vocês. É, o nosso um resta agradecer essa oportunidade muito importante para nós. Muito obrigado e eu só eu lhe agradeço de coração essa oportunidade. Um abraço querido, sucesso. Um abraço. E você que nos acompanhou durante esse domingo, um abraço e até o próximo Líder Piauí.